Dreamville, o primeiro Sky Resort na região da Vila Prudente. E o mais alto da região de categoria internacional. Você morando a 300 metros da estação Oratório, que já te joga dentro da Paulista em poucos minutos, pertinho do Parque Ecológico da Vila Prudente, pertinho da Anhanguera Melo. Esse projeto é fantástico. Conta um pouquinho, Camila. Conto sim, olha. É um exclusivo Sky Resort com rooftop no 39º andar, a mais de 115 metros de altura. São mais de 37 itens de lazer, tem piscina adulto com 25 metros, fitness, com design by Companhia Atlética, espaço gourmet e ainda você vai encontrar apartamentos de 2 e 3 dormitórios com suíte 63 a 93 metros quadrados privativos. E parcelas a partir de R$ 999, você pode comprar esse apartamento de categoria internacional. Aponte seu celular para o QR Code se você tiver mais dúvidas sobre esse projeto. Nós estamos aqui, a central de atendimento da Anhanguera Melo, 2955, tem um brinde exclusivo para você. Telefone 5056-8317, ou se tiver alguma dúvida, entra agora no nosso site. ezetec.com.br, venha conhecer, você vai adorar. Parcelas a partir de R$ 999.